jogos digitais, cartões da PSN e Xbox Live. Loja há mais de 8 anos no mercado, 100% segura. Diversas formas de pagamento. Jedi On Games. Link na descrição. E aí pessoal, beleza? Roger aqui e hoje é mais um vídeo de PES 2016 Master Liga Leicester City. Galera, não se esqueça de deixar like favorito para a divulgação. Se não é inscrito no canal e gostando com tudo, se inscreva aqui mais vivo esse virão. Vocês observam ali que estamos com 95 de espírito de equipe, estamos liderando o campeonato por um ponto na frente do Manchester. E o próximo jogo aí é contra o Watford fora de casa. Vardy vem assumindo a artilharia ali com 10 gols. Temos alguma coisa aqui, né? Em andamento, Simpson transferência completa. Não aceitei, o Simpson não vou vender. Interromper negociações, vocês pediram pra mim não vendê-lo, nem o Kanté também. O Bummer, a gente pode vender, não tem problema. Coman chegou agora, vamos interromper negociações. Marcelo Groi também, apesar de ser um excelente preço, 48 milhões, a gente pagou 30 e pouco. Mas não vamos negociá-lo porque vocês pediram pra mim não fazer isso. Então vamos pro próximo jogo aqui, tem mais coisa aqui? Ah, tem coisa ali, ó. Oferta de técnico, alguma oferta chegou aqui pra gente, hein? O Bournemouth mandou uma oferta aqui pra gente. Não, né, cara? Como é que recusa? Contrato... Vamos ver. Não quero aceitar. Recusar. Recusar essa oferta? Sim. Beleza. Recusamos a oferta. E vamos aí para a próxima partida. Contra o Watford. Fora de casa, hein? Jogo difícil. Os caras têm um time muito bom. E vem fazendo excelente campanha. E vamos pro jogo, pessoal. Watford e Leicester City. Jogo fora de casa hoje, Watford e Leicester City. É, jogo muito importante para nos desvencilharmos aí dos adversários, galera. Precisamos de uma vitória para a gente dar uma disparada aí no campeonato. Está valendo. Bola rolando. O time dos caras não é bobo, né? O time do Watford é muito bom. Tem excelentes jogadores. Mas a gente está em ascensão. Vamos tentar ir para cima dos homens aí, galera. O Altman tocando muito bem a bola ali. Aquela nossa marcação sempre. O cara já passou. Ah, mano, perdemos uma bola vacilada agora. Os homens vêm chegando. Já passou. Nossa. Tabelinha, Groi no gol. Meu Deus do céu, primeiro chute perigoso. Ajeitou Marcelo, Groi já salva a gente da primeira. Meu Deus, complicado, hein, velho. Bola. Já tomou. Bate, boa. Toque de primeira para Vardy, bate para ele. Bateu para fora do gol. Meu Deus, que bola de Okazaki. Vardy bateu para fora. O goleiro toda hora sai desesperado ali, hein. Até a hora que ele tomar um corte. Olha, velho. Putz, grilo, ia ser um golaço, hein. A gente de cara também, se não vacilar, dá pra... Dá... Vai, Vardy. Ih, pôs na frente. É pra fazer. Pega o goleiro de novo no reflexo. Mais um chute de Vardy. Lançamento de Kanté. A zaga ficou. A zaga é lenta, a zaga dos caras. Vardy bateu, o goleirão tava nela. Foi muito em cima do goleiro. Lá vem o Watford. Vem bem. Entortou. Quem é que chega pra fora? Quando ergue o braço, tiozão. Perigoso demais esse chute. 0-0. Jogo duro demais. Watford jogando dentro de casa e botando um, impondo um ritmo com seu mando de campo, né, cara? Tá difícil. O Leicester teve as chances aí, mas não aproveitou. Vamos tentar fazer gol nesse segundo tempo, galera. Senão vamos com certeza perder aí a liderança. Mahrez. Já viu o Okazaki, já perdeu a bola. O Okazaki tá dormindo. Abre o olho, japonês. Vardy. Ih, sobrou pra fazer. Pega o goleiro de novo. Sobrou rebote com o Coman. Bate. Gol! É do Leicester City.
O goleirão tava pegando tudo. Essa bola eu nem gritei porque eu pensei que ia pra fora, cara. Mas olha, no cantinho, chute de Coman. Que golaço, agora não deu pra você, goleirão. Vai buscar o repolho no fundo da horta. É 1-0 pro Leicester. E agora a tendência é o Watford vir mais pra cima, pessoal. Quebra. Quebra, bicho. Ai, meu Deus. Gol do Watford. E galo, cara. Deu uma cabeçada e o Groy... Não sei, cara. Não entendi nada. Foi a queima-roupa, encobriu o nosso goleiro ali. É 1-1. Tá deixando os caras vir muito fácil com a bola dominada. Ai, deixou um campo ali aberto pro cara, ó. Deu um carrinho ali de manezão, ó. Vacilei, ó. E Galo tá perdendo a pedida ali há 2 anos, ó. Não tinha o que o Groy fazer. É 1-1. Bola girada. Linha de fundo. Quando ergue o braço, tiozão. 1-1. Sofrido demais. O Leicester não desempenhou um bom futebol. Mas tá valendo, pessoal. Tá valendo. Vamos ver como ficou a classificação. Manchester City passou a gente, foi para 22 pontos, estamos com 21 aí. Este é um relatório, bababá, o Lucani desceu para 65. Maravilha, estamos com 87 milhões ali de caixa. Jogamos muito mal. A próxima partida é contra o Swansea. Fora de casa de novo, galera. O Swansea ele não tá ali no... Na parte de cima da tabela, os jogadores que representam seus países foram para os amistosos. O relatório de olheiro foi atualizado. Vamos ver se tem alguma coisa aqui no olheiro. Hunton, 31 anos. Walker do Tottenham. Lateral direito. Mati Cherry da Holanda, 27 anos. Nada aqui de interessante. Se vocês tiverem alguma... dica de contratação, deixa aí nos comentários. Vardy continua com 10 gols ali na artilharia. Estamos com 95. Vasilenski, ele foi embora do time. Não podemos deixar os caras... Você vê que está muito embolado. Não podemos deixar avançar muito na nossa frente. Precisamos da vitória a qualquer jeito. Porque esse time não é ali da ponta da tabela. Então temos que vencer, galera. Fora de casa. E vamos pro jogo. Swans City versus Leicester City. Jogo fora de casa. Precisamos vencer a qualquer custo, galera, porque empatamos outra partida e o Manchester City assumiu a liderança. Bom, um gramadinho da hora, hein? Bacana. Propicia o toque de bola. Coman. Já viu o Vardy. Boa, boa bola. Chegou. Kanté. Desarmou a zaga. Olha os homens brincando. Ah, o juiz deu falta, hein? Vai defender a primeira bola. Vamos tentar um lançamento. A invertida. Vardy lançado. Pra fazer. Gol! É do Leicester City! Vardy, depois de um lindo lançamento... Deu uma porretada no ângulo, sem defesa pro goleiro. Marcelo Goya Praude. A Praude, né? Que foi um lindo gol, cara. Que lançamento, hein? Olha. Não sei se foi uma areza ali. Eu sei que a zaga é lenta. Vardy saiu. Bateu ali. A zaga tava chegando, ó. Sem defesa pro goleiro. Que sapatada. Ele que é o artilheiro da Premier por enquanto, hein, galera? Vardy 1-0 pra gente. Muito bom, importante demais esse gol, hein? Com certeza na janela de transferência alguém vai querer levar ele. Coman, já viu o casaco passando, é pra fazer, pegou o goleiro pra fora do gol. Mais uma linda jogada. Coman, tocou ali pro japonês voador, lá vem a cobrança de escanteio. Puta, muito forte. Vai lá na área, quem é que sobe? A zaga espana, fica a bola dentro da área perdida. Vamos pressionar, bate Coman. Meu Deus. Caramba, que perigo, hein? Lá vem os homens tentando armar o contra-ataque. Já chegou ali, Himmler. Girou.
Já viu o Vardy. Vai bater. Vardy! Gol! É do Leicester City! Que golaço de Vardy! Mostrando por que ele é o jogador aí mais valorizado dos últimos tempos, cara. Cara que jogava terceira e segunda divisão. Um dos jogadores mais caros agora da Europa. Ó, o goleiro nem se mexeu. Foi um chute cirúrgico aí. Que golaço de Vardy. 2-0 pra gente. Vardy é o nome dele. Esse aí eu não me desfaço, galera. Esse aí não sai do time mais nem pra pôr o Cristiano Ronaldo ali, cara. Voltou a ser o Leicester dos outros episódios. Ih, olha a lambança do goleiro. Gol! É o hard-trick de Vardy. Olha o que o goleiro fez. Sigurdsson, não é assim que joga bola, meu querido. Olha a lambança do goleirão. Pisou no cardaço ali. Meu Deus do céu, assim é difícil o Vardy não ser artilheiro, hein? 3-0, hard-trick de Vardy. O goleirão colaborou. Vai lá buscar a bola dentro da horta. Pelo amor de Deus, goleiro, não faz isso. Gomes. Ih, sai, Groi. Gol! É do Swansea. Sigurdsson. Que vacilo, de novo, igual no outro jogo. A zaga foi abrindo, os homens veio, o Arouca ali, Arouca inglês, olha, colocou na frente, aí não tinha o que o Groi fazer, né? Eu tentei sair ali com ele ainda quando eu falei sai Groi, mas não teve jeito. É 3-1, ainda bem que já tá no finalzinho. Sai Rangel, entra a Mate, o técnico vai tentar alguma coisa ainda, mas 85 minutos, é só segurar a bola agora e ir pro abraço, galera. Bora. Estamos no acréscimo quando ergue o braço tiozão. Final de jogo, 3-1 pro Leicester fora de casa. E vamos ver como que ficou a classificação, pessoal. O Manchester City ganhou de 1-0 do Watford, então continua aí na liderança. Um ponto na nossa frente. E uma galera ali vem chegando na gente também, hein? Próximo jogo é em casa contra o Stoke City, que não é um time bobo, galera. Ó, tá tudo embaralhado, ó. Arsenal 22, Chelsea 23, Leicester 24, Manchester 25, estamos com 96 pontos, subimos mais um. Despido de equipe, Mares está de saída, nunca que eu vou vender o Mares. E temos o próximo jogo contra o Stoke City, vem terminando aqui, você vê que o Vardy está com 13 gols. Na liderança isolada do campeonato na artilharia, pessoal. Então é isso. Não esquece de deixar aquele like favorito para a divulgação. Se não é inscrito no canal e gostando do conteúdo, se inscreva que mais iguais virão. Um abraço a todos. Fui, galera. Um abraço.